E hoje nossa convidada especial é uma pessoa que movimenta o mercado do luxo e é considerada uma das maiores referências na área de designer de interiores. Além de artista plástica, é uma grande empresária. Dona de um talento incrível e uma criatividade, ela movimenta os segmentos comercial, residencial e corporativo. Você vai conhecer a trajetória de sucesso de Adriana Scartaris. Que bom estar aqui, viu? Obrigada pelo convite. Eu fiquei muito feliz quando vocês me convidaram e é um prazer estar aqui com todos. Falar um pouquinho de design, falar um pouco do que eu aprendo todo dia. Maravilha, conta pra gente aí, né, toda a sua referência profissional que você tem, né, essa bagagem enorme de conhecimento, onde hoje você é uma das pessoas mais procuradas pelo mercado de designer. Então, olha, na verdade, eu estou formada há 33 anos, a minha primeira formação é como desenhista industrial, porque eu queria aprender a desenhar produtos de uma forma geral. Depois eu me especializei em design de mobiliário, aí fiz alguns outros cursos de especialização, fiz artes plásticas também. E de curso em curso, fui criando uma trajetória. Hoje eu tenho no meu portfólio quase 303 mil metros de projetos entregues, concluídos. E aí tem alguns projetos bem interessantes no portfólio, aí alguns prêmios, viagens internacionais. A gente constrói todo dia, né, a nossa carreira. Acho que não dá para dizer que você já tem uma carreira consolidada ou construída. Acho que todo dia a gente constrói um pouquinho, né? E através de toda essa carreira, quais foram os principais desafios que você enfrentou nessa trajetória toda, com tanta experiência? Olha, me lembro realmente de vários desafios. O Brasil é um país, assim, é um país especial, né? São altos e baixos que a gente leva durante a vida toda. Eu trabalho com o meu trabalho, dependendo da situação econômica do país, ele entra no sentimento do supérfluo na cabeça das pessoas. Talvez seja esse o maior desafio, você conseguir entender o que é um momento de crise e você conseguir se readaptar para esse momento de crise. Porque mesmo quando você navega no mercado de luxo, no mercado da criação, do design exclusivo, mesmo esse perfil de cliente, que é um cliente com poder aquisitivo alto, tal, ele é afetado por um mercado, ele tem uma empresa, ele às vezes também o próprio pessimismo, né? A gente passou por um... Há pouco tempo atrás, a gente passou por um grande pessimismo que agora começa, parece que está, né, saindo um pouquinho de cena esse pessimismo todo. Isso interfere. Então, eu acredito que o maior desafio de um designer é entender, né, esses momentos de crise e se reinventar. Se readaptar, ou entender o que tem o mercado, o que o mercado oferece, se readaptar, porque aí você nunca fica sem trabalho. O teu conhecimento, ele pode ser empregado tanto no mercado de alto luxo, quanto no mercado mais abrangente e que com poder aquisitivo ou com intenção de investimento menor, que você não fica sem trabalho. A criatividade, ela é importante independente do segmento que você atue. Acho que o maior desafio é esse, se reinventar na hora que é preciso. E conta pra gente também a definição exata do que é um designer de interiores, né? Porque tem uma relação muito grande a sua profissão com decorador, arquiteto e tem aí também uma ligação muito grande com o meio da engenharia, né? Olha, eu acho que, assim, eu tenho uma definição um pouco poética, porque é o design de interiores, sabe? Enfim, mas enfim, é o que eu gosto, é o que eu amo fazer. Na minha opinião, o design de interiores, ele realmente funciona como um traço de união entre as necessidades do corpo e os desejos da alma. É poético? É, poético demais? Talvez, porque o dia a dia não é essa poesia toda, né, gente? A gente está lá, muitas vezes, com um problema na obra, com cimento até o joelho, capacete, coisa caindo na cabeça, problemas com produtos que às vezes chegam e a gente tem que, enfim, que não dão certo. É do dia a dia, isso é do jogo. Mas quando você vai definir o design de interiores, quando você percebe um cliente, por exemplo, que vem e conta a história dele, isso é lindo. Eu tenho uma cliente, gente, eu gosto muito desse projeto. Esse projeto, inclusive, ele foi premiado aqui, premiado fora do Brasil. Ele chama-se Identidade Brasileira. Eu tenho o hábito de batizar meus projetos, adoro batizar projeto. Por que ele chama-se Identidade Brasileira? Primeira coisa que a cliente chegou para mim, quando ela contando rapidamente a história, essa cliente, ela é do Ceará,
Ela é do Maranhão e o marido do Ceará. Aí ela chegou para essa Adriana, eu não quero uma casa capa de revista. Eu quero a minha casa. Eu quero o meu sonho. E eu já te pesquisei bastante. Eu sei que você fala muito de traduzir o universo do cliente. Eu quero ver se ela tinha me pesquisado muito nas minhas redes sociais, meus projetos, tudo mais. Aí fiquei encantada, que eu falei, gente, que máximo, né? Alguém, assim, é genuína aquela brasilidade dela. E ela queria traduzir essa brasilidade toda no projeto. Então, esse projeto, ele tem várias referências brasileiras. Tem obras de arte popular, ele tem todo um conceito solar, que o brasileiro, principalmente o brasileiro do norte e nordeste, é muito solar, né? Diferente do sul, né? Aquela coisa colorida. Mas ficou uma coisa tão envolvente no design, que ficou assim, traduziu a personalidade da cliente com perfeição. E nesse projeto, assim como em todos os outros projetos, eu sempre preciso de outros profissionais. É aí que vem uma coisa que eu acredito, né, Lídia? Porque existem muitas pessoas que confundem um pouquinho o campo de ação de um arquiteto de interiores, de um designer de interiores e de um decorador. Então, existe uma certa confusão no mercado. O CAU, que é o Conselho de Arquitetura e Urbanismo, está aí regulamentando uma série de regrinhas. A profissão de designer de interiores também tem essa regulamentação agora também, com as regras e atuação de cada um. Mas eu vou te dar um exemplo. Eu sou designer de interiores. Você me contrata para fazer o seu apartamento, por exemplo. Eu posso determinar todas as ações que a gente vai precisar para a obra, mas eu preciso de uma responsabilidade técnica que só pode ser de um arquiteto ou de um engenheiro. Porque é uma responsabilidade técnica perante as intervenções que vão acontecer na obra. As intervenções de obra civil que vão acontecer. Então, olha que coisa boa, a gente faz parceria. Então, eu tenho parceiros arquitetos, parceiros engenheiros, outros designers também, paisagistas e decoradores. Porque eu acredito que o trabalho de um complementa o trabalho do outro. E legalmente a gente tem aí os conselhos que regulamentam a ação de cada um. E cada um sabe até onde pode ir. Passou daquele momento, contrata ou faz parceria. É perfeito. Que maravilha. Nós temos também uma pessoa que enviou uma pergunta, né? E ela queria saber o seguinte, pode-se contratar uma designer de interiores para ser uma paisagista também? Como, por exemplo, aquelas varandas, né? Ela tinha essa dúvida. Porque muitas vezes a pessoa também tem, né, uma combinação de identidade com o designer, mas ela também quer a contratação para serviços como paisagismo, por exemplo. Na verdade, a grande maioria dos designers de interiores, dos arquitetos de interiores também, estudam e se especializam em outras atividades, como paisagismo. Então, se o seu designer de interiores for especializado em paisagismo, ele pode sim te orientar, ainda mais um paisagismo de varanda, que é um paisagismo mais simples. Não seria um paisagismo de árvores de grande porte, ou teria uma demanda de um conhecimento muito técnico, que seria talvez de um engenheiro agrônomo, ou de um paisagista que tenha esta profissão. Um designer de interiores com conhecimentos básicos de paisagismo, ele consegue fazer uma varanda sem o menor problema. Agora, se é um projeto de um jardim de grande porte, aí o designer precisa chamar um paisagista, porque é alguém especializado no assunto. Perfeito. Tem aqui uma pergunta também muito interessante, né? Quando o cliente contrata o seu trabalho, qual a sua inspiração para atingir o objetivo dele e desenvolver um projeto de acordo com o próprio estilo dele? Olha, menina, a primeira coisa que eu faço quando o cliente me contrata é sentar para conversar. E eu procuro evitar tanto o meu escritório, quanto a casa do cliente, quanto a obra. Eu procuro um lugar neutro. Eu sempre dou um jeitinho para tomar um café, porque é um lugar neutro. É um lugar onde ele não está pensando no trabalho, se tivesse um escritório, um lugar onde ele não está muito defendido ou cuidando da casa, nem está num ambiente que não é dele, o meu escritório, é um lugar informal. E aí é conversar mesmo, eu não tô assim, eu anoto algumas coisas, algumas necessidades básicas que o cliente vai falando, mas eu vou procurando entender quem é aquela pessoa. Sabe o que acontece? A gente tem, isso acontece normalmente com muitos profissionais. Muitas vezes o cliente está naquele momento muito bom da vida dele, onde ele se preparou financeiramente e agora ele quer investir numa casa nova, que muitas vezes tem a ver com um grande sonho dele.
E é nesse esse momento é um pouco delicado, porque algumas pessoas entendem que esse momento é tão importante que ele tem que ser totalmente novo, que não é necessário levar nenhuma memória, que não é necessário carregar sua própria história. E isso não é verdade. Porque se você não carrega a história do cliente, se você não diz quem ele é na casa dele, ele não cria identidade com o espaço. Um cliente me contatou e falou assim, faz a casa mais bacana, a casa que vai sair na capa de uma revista. Não, é a casa dele. Então, na verdade, essa conversa, ela é, na minha opinião, que a gente chama de briefing, né? É o mais importante. E aí, depois disso, depois dessa conversa que, ela, que eu vou anotando, que ela é um bate-papo, eu mando um questionário. Dependendo se eu não conseguir tirar aquilo que eu imagino ser no primeiro momento, depois isso vai apurando no andamento do projeto. Eu mando um questionário. Mas esse questionário não é aquela coisa onde você guarda a roupa, ou não, não é isso. É questionário assim, defina lar, defina banho. Gente, definir banho é uma coisa que parece bobagem, mas não é. Você imagina, por exemplo, aquela pessoa que fala assim, olha, o banho para mim é o único momento que eu tenho só para mim. Como é que vai ser o banheiro dessa pessoa? Especial, não é? E se é uma pessoa ao contrário, fala para você, ah, não, o banho é para tomar banho, para balada ou para sair, eu tenho pressa. Como é que é o banheiro dessa pessoa? Defina cozinhar, defina dormir. É isso que me dá a essência do cliente. Aí vai, aí a criação vem. Que perfeição. A partir do momento que o cliente contratou o seu trabalho, quais são as etapas que você já providencia? Como que é toda essa correria, essa dinâmica do seu trabalho? Olha, eu gosto muito de fazer o projeto inteiro, inteiro, antes de botar o pé na obra. Sabe por quê? Muitas vezes a gente faz você faz lá, layout, elétrica, hidráulica, desenho técnico de marcenaria, enfim, define acabamentos, revestimentos, faz essa parte técnica do projeto, que também demanda um acompanhamento do cliente, às vezes você precisa mostrar muitas referências para o cliente, sai com o cliente para olhar lojas, mostras de decoração, para que ele entenda o que você está propondo como solução, que ele tenha uma ideia de como fica aquele produto instalado. Só que a gente não consegue parar só aí e já tocar a obra. Então eu gosto de ter todas as definições, ter uma planilha orçamentária, que é uma planilha muito grande, onde eu coloco todos os itens, até itens de complemento dentro do possível, tapete, cortina, quadros, alguma coisa assim. Porque o cliente tem uma noção do volume que ele vai precisar investir. Porque muitas vezes a intenção de investimento do cliente, para ele mesmo, não é clara. Porque não é uma questão de ter ou não ter o capital. É uma questão de ter a intenção de investir aquele capital naquele sonho ou naquele momento. Então, eu gosto de colocar o pé na obra com tudo isso pronto e aprovado. Aí a obra vai, você consegue fazer rápido e consegue transpor aqueles imprevistos de obra que você sabe, né? Obra, gente. Não dá para garantir que a gente tenha o controle total, porque sempre tem uma surpresinha, viu? Exato. Fala também, qual que é o período que é estipulado assim, de referência para você pegar um trabalho e entregá-lo? Como que é também esse desafio de você ter lá um período? Eu assisti uma programação sua aí no Instagram, onde o cliente queria com o máximo de pressa, porque ele queria fazer uma surpresa, isso, para a esposa. Eu estava acompanhando, foi muito legal. A história foi incrível. Eu devia ter... Ai, faz tempo, mas me marcou para a vida inteira essa história. Era um rapaz, a gente tinha uma fábrica de móveis, meu pai tinha uma fábrica de móveis muito grande, e aí ele comprou o quarto quando ele casou, comprou uma casa de uns 400 metros, mais ou menos, acho que era uma casa grande, mas ele não podia comprar a casa e decorar a casa inteira quando ele casou. O que, que ele fez? Ele comprou o quarto, nós fizemos o quarto, eu desenhei, fizemos o quarto, mas eu não conhecia a noiva. Aí, ok, 6 meses depois de casado, esse moço voltou no meu escritório. Falei, então, agora eu quero fazer o resto da casa. Falei, ah, que bom, parabéns, então. Só que a surpresa para minha esposa. Eu, surpresa, como é que eu vou fazer uma casa, né? Uma casa de surpresa? Não sei fazer isso, mas enfim, o que, que você pretende? Eu vou fazer quando eu fizer um ano de casado, ele procurou 6 meses antes. Então, tava ok, 6 meses dá tempo, tranquilamente. Só que ele falou o seguinte, ele falou, bom, quando a gente fizer um ano de casados, nós vamos viajar, ficar uma semana fora e você monta a casa enquanto isso. Você não sabe o que é montar uma casa de, sei lá, 350, quase 400 metros em uma semana? É uma loucura. Exato. Nós ficamos assim uns 3 meses comprando tudo para casa, escondido, né? Porque a esposa não podia saber, ninguém sabia, só a família dele e a família dela, todo mundo sabia. Os amigos não sabiam.
E a esposa não sabia. Era como um reality show, né? Você tinha que... E foi uma semana para assim, tudo ficou no meu escritório. As peças ficaram nos fornecedores, mas tudo pronto para ser entregue. Só que você fazer a gestão desse processo de instalar tudo em uma semana foi muito louco. Fora que os percalços no meio do caminho, né, gente? Com fofoca. Uma amiga da encontrou comigo e com o marido dela na porta do shopping, cheio de sacola de enxoval. Nossa. E ela não sabia que era uma surpresa para a esposa. Pensa. Falei, pronto, acabou a surpresa. Ele falou, não, calma, se ela falar para minha esposa, a gente chama a minha família toda, conta, estraga a surpresa, mas a gente conta, né? Eu falei, poxa, tomara que ela não fale. Depois ele virou o herói de todo mundo, né? Depois, quando veio a história à tona, e foi assim, gente, um palpitação, a dor no coração, mas olha, deu certo, montamos em uma semana. Que eficiência, né? E agora a gente tem um projeto bacana que a gente está, por conta de uma mudança de mercado, que eu acho que é bacana a gente falar também um pouco disso. O mercado mudou, né? O mercado no Brasil agora, então você não vê os grandes imóveis, eles não são a maior demanda do mercado. As próprias construtoras investem agora em empreendimentos de pequena metragem. Então, se você vê 50 metros, você vê até tem empreendimentos de 11 metros quadrados no centro de São Paulo, destinados para estudantes. Mas a média que a gente está vendo nos bairros é em torno de 50 metros. Só que esse perfil de empreendimento, ele é um perfil que ele, geralmente os investidores compram várias unidades, compram aí 5, 10, no mínimo, unidades, e precisam alugar, deixam para alugar esses apartamentos, eles não compram para vender, mesmo porque o mercado não é propício para venda agora. Então, quem pode esperar um pouquinho, está esperando, porque vai aumentar o preço, acredita-se que vai aumentar o preço. Só que esses apartamentos, eles não conseguem alugar se não tiver equipado. Então, se ele não tiver armário, se não tiver aquecedor, se não tiver o mínimo piso, se não tiver o mínimo de equipamento, ele não consegue alugar. E aí eu criei um produto chamado DecorFest. Chamei alguns parceiros para entregar. Do momento em que o cliente nos contrata, a gente tem rapidamente uma semana, duas de projeto. E aí, enquanto isso, a gente entrega o projeto para a equipe de locação das imobiliárias. As equipes trabalham com o projeto para alugar o apartamento enquanto a gente faz. Então, em 30 dias está entregue e está alugado. Aí acaba sendo um super ganho para o cliente e consigo um preço menor porque a quantidade é grande. É isso que eu falo de se readaptar ao mercado, né? De ter propostas que atendam a demanda do mercado. Perfeito. Gente, daqui a pouquinho a gente vai voltar para continuar falando com essa celebridade aí do meio da área de designer de interiores. Todos os dias, milhares de crianças são agredidas e humilhadas pelas pessoas que mais amam. O que elas aprendem é que podem resolver problemas com violência. Para construirmos uma cultura de paz no mundo, temos que começar dentro de nossas casas. Não bata, eduque. Uma campanha a favor dos direitos das crianças e contra os castigos físicos e humilhantes. De volta aqui com a programação da TV Clique Brasil, com uma das maiores referências na área de design de interiores, Adriana Scartares. E vamos saber dela como que ela se sente sendo tão admirada e tendo mais de 35 mil seguidores no Instagram. Adriana, como você se sente sendo tão querida e tão procurada por todos aqui no Brasil e fora do Brasil? Ai, gente, cada dia melhor, sabia? É muito bom. Porque as redes sociais, elas nos dão a oportunidade de realmente fazer novos amigos, sabe? Você acaba entrando um pouco na vida das pessoas, é uma responsabilidade muito grande. Eu tenho as minhas contas de redes sociais, são todas temáticas, todas falam do meu trabalho e às vezes um pouco do que eu aprendo, do que eu vivo, de algumas viagens. Eu viajo muito para conhecer mais sobre o design. Então, tudo que eu aprendo, eu gosto de dividir com as pessoas.
E eu percebo uma coisa que está me dando muito prazer. As pessoas estão começando a ficar um pouco mais próximas e mais íntimas também, e mais à vontade, para me questionarem sobre coisas até do cotidiano mesmo. É muito legal. É muito prazeroso. Eu sei que 36 mil seguidores, para algumas personalidades da internet, pode não ser nada, né? Tem gente aí com 7 milhões, 8 milhões, enfim. Mas para mim é muito, sabe? Você pensar que dentro daquele universo de 35, 36 mil pessoas, existem muitas pessoas que veem aquilo que você faz, que se inspiram no seu trabalho de alguma forma, além de me motivar, a aprender mais e a cada vez buscar conteúdo de mais qualidade, me deixa muito feliz. É amigo novo, adoro. Que maravilha. Qual seria, né, o conselho que você daria para esses jovens iniciantes que buscam a carreira de designer de interiores? Como que está o mercado para que esses estudantes se motivem? Qual seria o melhor conselho? Então, eu acho que, primeiramente, quando você escolhe uma profissão, você não pode escolher a profissão porque você acha que você vai ganhar bem. Se você escolher a profissão por esse parâmetro, você está totalmente enganado. E isso é uma coisa que, infelizmente, eu vejo em muitos jovens hoje. Ah, que profissão que é bem paga. Você está fadado ao insucesso se você entrar por uma profissão pensando em quanto você vai receber dela. Porque qualquer profissão pode ser bem paga. Qualquer segmento pode ser bem pago se você se dedicar a ele da maneira correta. Então, assim, a profissão... O designer de interiores, ele é bem pago? Sim, nós somos bem pagos. É uma profissão glamourosa? Não. Ela parece glamourosa, mas ela não é. Porque assim, pode parecer um certo glamour eu estar numa casa cor, que eu já fiz algumas, recebendo um prêmio, numa viagem internacional, aqui te dando uma entrevista. Isso é realmente, tem um ingrediente glamouroso? Tem mesmo. Porque às vezes o jovem vê isso e fala, nossa, que máximo, é isso que eu quero ser, porque deve ganhar muito bem. Gente, e o capacete? E a obra? E você está no meio do barro? E você está com um problema porque o encanador faltou, porque o outro cometeu um erro, teu cliente está surtando com você? E você tem que administrar o surto do seu cliente, porque ele te paga para não ter problema. Então, toda profissão vai ter o seu momento que não é glamour. Toda profissão tem, então você tem que estar preparado para isso. Outra coisa que eu acho fundamental para o jovem, construir a sua identidade digital. Não adianta o jovem achar que ele vai sair da faculdade, vai sair do curso superior e de repente, ah, vou arrumar o primeiro cliente. Da onde que você tem esse primeiro cliente, se você já não tiver uma história? Hoje em dia, gente, o cliente que contrata qualquer profissional, a primeira coisa que ele faz, ele põe seu nome no Google, sabia? Primeira coisa. Para ver o que você tem, para ver quem é você. Então, construir uma identidade digital. Você é aluno? Você não tem nenhum projeto? Claro que não, é aluno. Publique os seus de faculdade. Publique referências de outros profissionais. Claro, com crédito do outro profissional. Diga o que você acha do trabalho do profissional. Diga aquilo que você aprendeu. E você vai construindo uma identidade digital que, quando o teu cliente lá na frente, o primeiro cliente seu, for te contratar, ele vai te procurar, ele vai ter já uma referência. Agora, o que não dá, que a gente vê muitos jovens também, você pega os seus perfis de rede social, onde você está lá com os amigos, o copinho de cerveja, sem camisa na praia. Isso não é profissional. Então, você separe essa questão pessoal da questão profissional, já dentro desse ambiente de aprendizado que é a faculdade, comece a construir a identidade digital com valor e pense que você tem que entregar valor para o seu cliente. É isso. E aí você tem todas as ferramentas para ser um profissional bem sucedido. Perfeito. Agora, defina quem é a Adriana Scartaris. E quais são os seus próximos desafios? A gente, eu acho que o que me diferencia das pessoas que têm a minha idade, para quem não sabe, eu tenho 56 anos, estou fazendo 56 anos agora. E tem muitas pessoas que têm essa idade e acham que estão com a vida resolvida. Sabe, ah, já sei tudo, né? Tá tudo certo, já tô ok, tô bem na profissão. Eu acho que o que me diferencia é exatamente uma outra coisa. Eu tenho certeza absoluta de que eu tenho muito para aprender. E eu tenho, aos 56 anos, eu tenho novos projetos, eu tenho o olhar do amador, sabe aquele brilho nos olhos que o amador tem? Eu tenho isso todos os dias, quando eu levanto da cama, eu tenho essa coisa de querer aprender mais.
Tenho alguns projetos em vista, alguns projetos internacionais que eu estou trabalhando bastante para que dê certo. Talvez aí daqui uns 2 anos a gente tenha novidades boas para contar, algumas coisas em andamento já. Mas acho que é isso aí, a gente tem que sonhar sempre, sabe? Sonhar e criar. Que bacana, gente. Estamos chegando ao finalzinho. E agora eu vou deixar as considerações finais e uma mensagem que você deixa aí para todos os seus amigos, seguidores e também os nossos internautas que vão nos acompanhar. Olha, eu acho que assim, quem trabalha com design e quem está envolvido com design de interiores, arquitetura de interiores, decoração, qualquer coisa que torne o ambiente melhor, eu acho que a gente tem realmente que se responsabilizar e tem que ter essa certeza de que nós estamos tornando as vidas das pessoas melhores. Então, o nosso trabalho é o trabalho que a gente chama às vezes de design do bem, né? Porque realmente nós estamos criando muito mais do que um bom projeto, do que uma capa de revista. Nós estamos ajudando a construir a cena para um lar. E esse lar tem que ser feliz. Nós estamos ajudando a construir a cena para um escritório, para uma grande empresa, que tem que gerar recursos. Então, a gente constrói a cena para o sucesso do cliente. Isso a gente não pode esquecer. Então, cada vez que você se envolver com um projeto, seja em que dimensão for, um grande arquiteto, um trabalho de engenharia, um trabalho de interiores, um paisagismo, ou simplesmente um trabalho de produção de organizer, porque não também para as pessoas que fazem organização de armários, você está interferindo no universo daquela pessoa e fazendo aquela pessoa mais feliz. Acho que é isso. Perfeição. Tem também, só assim, adicionando um comentário, no seu site tem uma frase muito bonita que você assinou. Você é uma frase que eu acho que você que criou essa frase, falando sobre a essência desse trabalho, né? É, mas ela fala muito disso mesmo. Ela fala da responsabilidade da gente ter o design voltado para pensar no bem das pessoas, sabe? De ser o traço de união entre as necessidades do corpo e os desejos da alma, de ser essa coisa. Pode parecer muito poético, e é muito poético, mas é o que nos motiva. É isso mesmo. Eu tenho algumas frases, porque... E essa frase em especial, ela diz assim, que a decoração e o design, assim como a felicidade, são exercícios que a gente faz só. E é uma busca diária que a gente faz, assim, a cada momento. Mais ou menos por aí, sim, que é uma busca diária mesmo. Né? Tem um efeito incrível, assim, eu acompanho. É. E eu quero agradecer a sua presença aqui na TV Clique Brasil. E em breve também estaremos veiculando pela Criative TV. Tá? E foi um prazer tê-la aqui conosco. Ah, eu que agradeço, adorei, falei mais, né? Porque, gente, a pessoa fala. Mas assim, não é bom a gente poder falar do que a gente faz, do que a gente ama? Agradeço muito pelo convite, foi um prazer estar aqui com vocês. Agora vou virar seguidora deles para sempre. Que maravilha, curtir gente. Todo o seu trabalho. Obrigada, viu? Então, ok, gente, a gente está encerrando por aqui. E em breve estaremos aí com a matéria completa com Adriana Scartares aqui pela TV Clique Brasil.